Turma, olha só, então, fabricadas as peças aqui, ó, já fiz desse lado, já fiz a do outro lado aqui também, né? Aproveitei, não mostrei porque é exatamente a mesma coisa, as duas peças aqui, né? Então, ó, tá feito aqui, né? Beleza? Eu não vou colocar lá em cima agora, porque eu vou ter que desmembrar ainda umas partes de lá, que essa parte aqui, ela vai por cima desse painel traseiro aqui, né? E esse painel traseiro aqui, por sua vez, ele vai por baixo dessa parte da lateral aqui, né? Então, como eu falei, a gente vai tirar umas partes daquela peça lá, daquela carcaça lá, para usar aqui, né? Só que eu vou ter que reparar algumas partes lá antes de pôr aqui. Eu preferi fazer assim, tá? Eu vou fazer uns consertos lá, uns reparos lá naquela peça, que tá melhor, né? Pra quando eu cortar, tirar o pedaço, eu já vim com ele pronto de lá, só encaixar aqui e ir montando elas como elas têm que ser feitas, né? Então a gente vai tirar daquela carcaça lá um pedaço mais ou menos aqui assim, né? E pra cá, né? Tem que cortar pra cá também, nessa parte aqui, né? Então, vamos lá, que é isso que a gente vai fazer agora, né? Vamos tirar um pedaço daquela lá. Então, galera, aqui, ó, a peça que a gente tá usando de modelo, né? Como eu falei, eu vou reparar essa parte aqui antes de cortar a parte que eu vou substituir lá, né? Então, o que vai sair fora vai ser essa parte aqui. Isso aqui a gente vai fabricar novo, né? E depois que tiver ponteado aqui, eu vou cortar nessa linha. Tá maior aqui, né? Mais pra fora aqui. E vou tirar toda essa parte depois pra encaixar lá na carroceria do Landau. Então, vamos pra cima. E lembrando que se gostar, deixa o like aí. E precisando de peças e acessórios para o seu carro antigo nacional, entre em contato com a loja Só Antigos, que é uma loja especializada em peças e acessórios para o seu carro antigo nacional. Lá você vai encontrar, além de peças de lataria, emblemas, frisos, acessórios, calotas, volantes, tudo que seu carro antigo nacional precisa para uma reforma de alto nível. Então aproveita que tem aí vários produtos com frete grátis para várias regiões do Brasil. Então acesse lá www.soantigos.com e divirta-se. Agora vamos voltar pro serviço.
Thank you.